Pergunta, João, você está rindo dessa cena? Não! Eu estou rindo de verdade, gente, da conversa do Cuda Calabreso com a Fernanda, Camisa Ortobon. Ela que no episódio de ontem você não sabia se ela era a cama ou se a cama ela era, porque ambas pareciam ser a mesma pessoa. Então, gente, numa conversa em que a Fernanda teve com esse camarada aqui, o Cuda, o papo foi que, para eliminar o Davi, ele precisa de ir pro paredão com as pessoas certas e fortes. No caso, seria o Cuda Calabreso ou a Pitel. Essa escambada de gente sonsa não entendem que a Fernanda tá fazendo isso, chamando eles de forte, simplesmente pra colocar eles na berlinda pra ela conseguir ir mais longe. Vai me falar, mas João, a Fernanda não fez isso. Difícil de verdade é você virar pra mim e falar bem assim, o que a Fernanda não falou e não fez. Porque se ela que tem um filho autista teve a coragem de virar e falar que a Bia do Brás não tem cromossomo, aqui fora tá pior do que lá dentro.